E aí, comunidade game, tudo certo com vocês? Beleza, então. Bom, eu sou o Muma e este é mais um episódio do Manager Muma no Pro Evolution Soccer 2015 My Club Módulo Simulação. Primeiro eu queria agradecer aí o apoio de vocês aí que estão gostando dos vídeos aí, assistindo. E pode dar sugestão, viu? Pode aparecer sugestão, jogadores, que eu ouço vocês e tento cumprir aí o que vocês pedem pra gente. Bom, primeiramente vocês podem ver aí que nesse primeiro jogo eu já cortei, né, pra essa parte, a gente tava ganhando de 1-0. Aí o jogo parou do nada, não é que o vídeo de vocês travou não, é que o jogo realmente parou do nada. Ficou um tempinho assim, você pode ver se não ia acontecer absolutamente nada no jogo. Aí com isso, fica carregando e eu fiquei sabendo que a partida foi abandonada pelo problema na conexão entre eu e o meu oponente. E eu fiquei sabendo que eu venci, porque meu oponente acabou abandonando. Né? Acho que é a primeira vez que acontece isso com a gente nesse vídeo. Acho que esse dia também que eu joguei foi um dia que estava jogando, era um dia que tinha chovido muito aqui em São Paulo. Mas de qualquer forma, a gente tem que partir para a próxima. Então para a próxima, esse nosso jogo é contra o nosso adversário, que usa aí o uniforme do Botafogo. E ele já vem primeiro no ataque, aí vem com Xavi cobrando no escanteio. A bola vem na área, cabeçada do Sturridge e a bola para fora. Você vai reclamando já aí o Diego Cavalieri. De novo para você aí a cabeçada do Sturge foi pra fora. E agora não sabia responder. Com o Robert. Robert tentou o passe. Pastor, fez o passe lá. Valeu, foi gol. Gol! Tá lá. Ladit já fez o primeiro, logo no nosso primeiro ataque. Uma resposta ao escanteio do meu adversário. Veja aí de novo no lance. Aí o passe pro meio pro Robin. Ele pensou em cara o zagueiro ou devolve. Ele tentou passar, não conseguiu, a bola sobrou. Aí voltou pro Pastore, Pastore deixou limpa aí no momento certo, né, com a condição legal para conseguir aí o Ladit, né, o jogador aí da Roma, né, o garoto da Roma conseguir fazer o gol. 1-0, importante gol logo no começo. É bom estar tá vencendo assim porque dá um pouquinho mais de tranquilidade pro resto da partida, né? E a gente segue no jogo, Ladit faz o passe com o Pastore. Pastore já ligou com o Robin. Robin faz a jogada, desde a giradinha, Robin escapou, Robin já vai fazer! Tá lá! Gol! Golaço do Robin, de novo dando uma giradinha, matando o zagueiro, usando a sua força aí, a sua vantagem sobre o zagueiro adversário. Olha só aí, mais um passe aí do Pastore. Aí ó, viu três zagueiros pra cima do Robin, só aí ficou um só na marcação, porque o pessoal rodou, o Robin ficou, falou, ó, quer saber, eu vou pra dentro. Aí ele foi pra dentro, girou, ficou cara a cara com o goleiro, aí daí é muito difícil ele perder, né? Aí ficou bem fácil, pra ver o goleiro ainda é o goleiro do meu adversário, ainda é o Lohri, que é um bom goleiro, mas aí essa bola era indefensável. 2-0 pro nosso time. E aí vem o Pastore fazendo a jogada. Tentou fazer, o zagueiro tirou. Pum, agora tem Reyes. Reyes tentou, bateu, ela saiu fraquinha e Lohri defendeu. E a gente continua ainda, tá acabando o primeiro tempo. Robin, linda jogada, linda fita, bateu na trave e tira a zaga aí do meu adversário. Linda chegada e o juiz apitou aí. Fim do primeiro tempo, 2-0. Resultado ótimo, né? A gente tá caprichando aí nas finalizações. Vocês veem aí o nosso domínio amplo, né? Tirando aquela cabeçada logo no começo do jogo do Sturridge, meu adversário não conseguiu fazer muita coisa contra o nosso forte domínio da partida. E já começa aí o segundo tempo da partida aí, ó. Meu adversário vem chegando no ataque. O Sturridge tentou bater, pegou no zagueiro, rebote, Koke bateu, defende, o Cavalieri alivia a zaga. Linda defesa do Cavalieri. E agora a nossa resposta, Robin. Faz o passe com o Pastore. Tentou, bateu, mas bateu no meio. Aí o Lohri defendeu. A gente segue em cima ainda. Tentou, vamos ver, Pastore. Lindo passe pro Robin. Robin bateu, pegou no zagueiro, voltou pra Pastore. Linda fita do Pastore, bateu. E o Lohri defendeu. E já vem aí um entrosamento aí. Ótimo entrosamento entre o Pastore. Que finta, hein, do Pastore. Junto com o Robin. Tá virando aí uma duplinha mortal, hein. Interessante essa duplinha Pastore mais Robin. E a gente vem na cobrança de escanteio, né? Já no lance seguinte, já na sequência. Robin cobrou, Marol de cabeça e ela passou, que passou perto. Já saiu na disputa do Marol com um zagueiro até maior que ele, mas ele usou a força e conseguiu quase fazer o gol. E agora a gente continua chegando no ataque. Caiu no grupo, entrou no lugar do Pastore, faz a jogada lá, a gente bateu e ela passou perto. Quase o segundo gol aí do Ladit na partida. Um belo chute. É o meu adversário, já no final do jogo.
Faz o passe pro Pogba. Pogba dominou, bateu. E a defesa aí do Cavalieri. Pogba lamenta aí. Né? Mas foi uma jogada perigosa aí. Só que ele dominou no alto e sem deixar ela cair, já bateu firme. E bela defesa do Cavalieri. E ainda tem escanteio do meu adversário. Ainda vai ter a chance no escanteio no final do jogo. Veio o Chave. Chave fez a cobrança. Sturridge tentou de cabeça, tirou a zaga. A bola vai sobrar para o Robin, brigou e o árbitro apitou. Fim de papo nessa primeira partida, 2-0, ótimo resultado, ótimo jogo, principalmente aí do Robin, junto com o Pastore, né? A duplinha aí realmente infernizando aí o nosso adversário. E sem perder tempo, a gente vai para o segundo jogo aí contra o meu adversário, que joga aí com uniforme neutro aí, de um time neutro aí. E Pastore já faz o passe com o Robin. Robin tentou bater, defendeu o goleiro e tira a zaga adversária. A gente insiste. Conrad tá com ela ainda. Faz o passe pro Robin. Robin pode fazer. Ele perdeu de direita. Robin bateu de direita. Acho que quando ele foi desequilibrado aí pelo adversário, ele acabou perdendo um gol que normalmente ele não perde. Pastore já faz o passe de novo. Com o Larit bateu e ela foi pra fora. Já começa, não começamos esse jogo tão calibrado quanto na última partida, né? Se vem mais um tentativo do Larit, foi pra fora. E o apto apita aí, fim do primeiro tempo. Primeiro tempo meio morno, meio xoxo. 0-0. Sem muita chance de gol, né? Apesar de nós não conseguir ter um domínio, né, do jogo. Da partida, meu adversário não chegou a ameaçar de qualquer forma aí a nossa defesa. E começa o segundo tempo. Já começa o segundo tempo. E já começa com o Pastore fazendo passe com o Larit. Larit faz passe com o Pastore. Pastore já ligou com o Robin de novo, a duplinha. Robin vem trazendo, bateu e defendeu o goleiro. Robin lamenta aí, pede desculpas. Mais uma vez uma boa chegada aí da duplinha mortal. Então, e a gente segue em cima no ataque. Carvajal vem trazendo ela. Carvajal, linda fita no zagueiro. Tocou pro Robin. Robin vai ter a chance, bateu, saiu mascado aí. Quase! Quase entrou, quase foi o gol aí. Sem replay dessa vez, acho que não deu nem tempo de ter um replay nesse lance. E vem, agora vem meu adversário. Vejo fazendo jogada. Robinho fez linda fita, bateu e ela foi pra fora. Tiro de meta. Uma jogada perigosa aí. Fez o passe. Robinho no domínio. Ele matou aí o Oliveira, o Paulo Oliveira, e quase fez o gol. E a gente vem tentando ter a resposta. Caiu no golinho da finta. Vem trazendo, faz o break. Tem calma. Fitou de novo aí. Bateu. Bateu fraco. Foi querer decidir sozinho. Fez errado. Foi pra fora. Ele segue no ataque. Larit. Vem trazendo, ele bateu e a bola foi pra fora. Uma outra tentativa do Larit. Realmente os pés aí desse segundo jogo estão completamente descalibrados, né? E o árbitro apita. Fim de jogo, não foi por oportunidades. Acabamos empatando, mas tudo bem. Pelo menos a gente dominou a partida. Tirando aquele lance do Robinho, não aconteceu mais nada. E é isso, gente. Esse vídeo por hoje é só. É um vídeo um pouco mais curto. Se você curtiu aí, clica aí no curtir, curta também nossa página, nós temos também no Facebook, se inscreva no nosso canal, tem no nosso Twitter, e é isso pessoal, valeu, um abraço, tchau, tchau!